Eu nunca notei na Elza
que ela pudesse fazer diferença com alguma coisa, entre negros, LGBTs, indígenas. Eu nunca vi preconceito nenhum na Elza, em nenhuma fala. Por isso, a gente vai fazer uma questão agora que chama Queijo e Goiabada, que fala das diversidades que conseguem conviver. Teu cabelo é amarelado, meu cabelo é pichain. E se eu tô no baque virado, você corre pro meu lado. Nossa amizade não tem fim. Você reza para os santos, eu já peço aos orixás a paz. Você torce pro Flamengo com ardor, meu amigo é tricolor. A nossa vida é misturada como queijo e goiabada, um sabor especial. Leio Drummond, leio Bandeira, você nem de brincadeira lê ao menos um jornal. Você gosta de feijão com arroz, eu gosto mais de macarrão. Litoral legal, mas eu prefiro o Pantanal. Nossa amizade é inteligente, apesar de diferentes, nós também somos iguais. Porque queremos para o mundo uma vida com justiça, liberdade, amor e paz. Nossa amizade é inteligente, apesar de diferentes, nós também somos iguais. Porque queremos para o mundo uma vida com justiça, liberdade, amor e paz. Amor e paz. Na hora da gente chamar a nossa homenageada para sentar aqui, nossa rainha de hoje, Elza Rossi. Para fazer uma saudação, o presidente do Partido dos Trabalhadores, Fernando Tremura. Boa noite a todos, companheiros e companheiras. Quero saudar todos os presentes, o companheiro Antônio Alberto, Jorge Roque, Fábio Sardinha, nossos pré-candidatos a prefeito, o nosso prefeito, autoproclamado aqui, o Márcio Coelho, está aqui dando esse show para a gente. Agradecer aí o Zé Alfredo pelo empenho de organização, companheiros que vêm, o Dônio, Cachaça, assim, enfim, a Duda da Juventude e todos os companheiros e companheiras que fortalecem essa força. Félix Sabino, foi nosso candidato a prefeito, está aqui presente também, o Zélcio, o grande professor, né? Então, muito importante. Mas, queria hoje homenagear essa guerreira. Falar da Elza é difícil e fácil, porque a Elza é uma guerreira incansável. A Elza tem uma personalidade brilhante, carinhosa, ela consegue ser dura quando tem que ser dura, mas ela também, quando tem que apaziguar, ela é mãezona, ela conversa, ela tenta contornar as situações. Então, Elza, tudo que a gente fizer para te homenagear aqui dentro desse partido vai ser pouco diante do que você representa e do que você merece para nós. Você é uma figura inigualável, inigualável. Então, queria também render aqui as minhas homenagens a você, em nome da Elza Rossi, queria render homenagem a todos os professores e professoras do nosso país.
são responsáveis pela construção da nossa juventude, e seguir esse bom exemplo que a nossa professora, secretária da educação, que tantas contribuições deu para a nossa cidade. A Elza fez a diferença no nosso governo, quando trabalhou uma educação humana, voltada para as crianças, para os jovens e para os adultos. A Elza é uma enciclopédia de sabedoria. E para nós, Elza, é uma honra, mas uma honra imensa, você estar aqui. E digo, a sua presença aqui nos homenageia de uma forma tão grande, tão grande, nós temos tanto orgulho de você, que, como eu já disse, tudo que a gente fizer vai ser pouco para uma figura tão brilhante como você. Parabéns, Elza, você é o nosso reflexo, você é o nosso farol, você é a nossa frente, você ilumina o nosso caminho. Muito obrigado, né, por estar com a gente, muito obrigado por ser do Partido dos Trabalhadores. E essa é uma homenagem do Centro Cultural Milton Mendes Garcia, que é um núcleo aqui, é um interno do Partido dos Trabalhadores. E parabenizar as pessoas que vêm construindo isso no dia a dia, que tem sido brilhante, tem sido apaixonante estar aqui, e essa homenagem justa, Elza. Parabéns, estamos juntos aí na luta. Precisamos ainda muito de você, tenha certeza disso. Obrigado, Fernando Temura. Félix Sabino, por favor. Essa figura simpática, que foi secretário de negócios jurídicos, nosso candidato a prefeito. Eu gostaria que juntos nós entregássemos o troféu a Elza Rossi. Por favor. Juntos, vamos nós. Ó. Tem foto? E eu quero passar a palavra ao Félix para que ele possa fazer algumas considerações. Meus companheiros e minhas companheiras, né? Inicialmente, Elza, eu queria dizer que eu lhe trago um abraço muito carinhoso para o Sérgio Roxo, que não pôde estar presente aqui, mas grifou toda, mais do que simpatia, todo o respeito que ele tem por você, pelo que você representa para todos nós. Então, meus amigos, logo depois que nós tivemos esse impacto político, teve um cientista político lá do Rio de Janeiro, que todos conhecem, que é o Vanderlei Guilherme dos Santos, que eu disse o seguinte: olha, o que fazer? Ele falou: a gente precisa se reunir, a gente precisa conversar, a gente precisa procurar os novos rumos. E nessa perspectiva e nessa necessidade de reunir, de conversar, de debater, de procurar, não é melhor razão de encontro quando se tem na sua motivação uma figura educadora, uma figura de professora, que foi diretora nossa de tantas escolas, e de uma pessoa que eu pude estar muito perto para analisar, para sentir, a gente não analisa, a gente sente o grau de lealdade que nós tivemos na nossa campanha eleitoral. De maneira que, quando me disseram que você seria homenageado, eu falei que eu estaria aqui. E depois veio essa do Zé Alfredo: olha, você falaria? Eu falei: claro que falo. Não sei se vou falar tudo que ela merece, mas acho que a sinceridade, ela supre qualquer palavra que a gente possa eventualmente não dizer. Eu não costumo dizer obrigado nem aos amigos, nem às pessoas que homenageiam, porque o obrigado não absorve toda a gratidão. Eu acho que o motivo desse encontro nosso, onde eu pude rever tantas pessoas da minha estima, do meu respeito, esse é um motivo de reencontro para debater, para conhecer, para redescobrir o país.
saber exatamente o que fizemos, como fizemos, o que não fizemos e o que deveríamos fazer. De maneira que a sua presença como professora, educadora, digna, que é a diferença. Aliás, é um termo que eu ouvi do Zé Alfredo e depois de quem falou aqui. Você fez a diferença, mas teve a diferença pela simplicidade. Não queria ser diferente. Ah, você é diferente. Você tem a sensibilidade, você tem essa sabedoria que a mulher, que o homem às vezes traz e que ninguém sabe explicar. De onde nasceu, de onde veio, que fonte misteriosa é essa para fazer da simplicidade aquilo que você é. Um abraço. Obrigado, Pérez Sabino. Eu teria que ler isso, mas eu não vou ler. Sabe por quê? A dona Elza, outro dia a gente fez uma reunião aqui, porque a JPT está aqui representada pela coordenadora, a Duda. Duda Hidalgo, é isso? Duda Hidalgo. Juventude está forte aqui no PT. E aí nós fizemos uma roda para cada um falar de si, da sua experiência. A Elza falou 2 minutinhos, 5 minutinhos, falou tanta coisa que eu não vou ler. Eu vou pedir para ela fazer isso e vou dar de novo a programação. A Elza vai falar, a gente vai fazer um intervalinho para tomar um cafezinho e quem quiser participar do vídeo em homenagem ao aniversário do Lula, porque é um vídeo que a gente vai fazer aqui 1 minuto e depois vai se juntar a todos os vídeos do Brasil, que vai sair um clipe só. E a promessa é, o Lula pediu para que visse todas essas homenagens, todos os diretórios que fizesse. Então a gente vai enviar, mas vai sair num clipe maior também. Então eu vou passar o microfone para a Elza, para ela falar da sua trajetória, que eu acho mais importante do que eu ler. Eu conheci a Elza na Secretaria da Cultura e tive a oportunidade de trabalhar com muita tranquilidade. Eu era coordenador de música do programa Ribeirão Criança e era muito fácil negociar com a Elza e com o Sérgio Roxo, que antecedeu, né? Porque as propostas eram boas, eu tinha muita vontade de fazer e não tinha aquela coisa chata, né? De, sempre colocando algum empecilho. Não, faz, é bom para as crianças, faz. E com a Elza foi assim, foi muito bacana. Então, eu vou passar para a Elza, mas eu queria algumas considerações dela também, além de sua trajetória, sobre a tal da educação familiar, a tal da escola sem partido e o tal do projeto de escola cívico-militar. Então, eu gostaria de que você falasse um pouco de tudo o que você fez, sem vergonha, porque todo mundo que está aqui te ama e quer ouvir, tá? E em seguida faça algumas considerações. Aí a gente vai fazer um intervalo e depois a gente vai fazer um debate, porque a gente sabe que todo mundo que vem aqui gosta de falar. Né? Todo mundo tem coisas na cabeça sobre esses projetos, então a gente depois no final faz esse debate e na sequência faz o clipe. Elza, por favor. Primeiro, eu queria agradecer a presença de todos aqui. Para mim é uma satisfação muito grande poder estar aqui no nosso partido, no local onde a gente tem vivido nos últimos 30 anos, sempre voltado para um mundo melhor do que aquele que a gente tem. Eu quero fazer também uma homenagem a todos os professores. Hoje é o dia do professor, o dia daquele e daquela que doa sua vida em prol das crianças que a gente tem. E aqui eu estou vendo muita gente que trabalhou comigo, que esteve presente durante toda a sua vida lidando com as crianças. E que muitas vezes, como nós em casa também fazemos, deixamos as questões da nossa casa e fomos cuidar das crianças, que a gente tem um amor tão grande por elas. Então, parabéns a todos os professores da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país,
que hoje vem sofrendo muito com as colocações que estão feitas por um governo que não valoriza a educação. Então, eu quero deixar um abraço para todos, sem distinção, porque a gente sabe que alguns se dedicam muito, outros, às vezes, deixam um pouco a desejar, mas a gente sabe que por trás existem grandes motivos que os fizeram agir de maneira assim. Uma outra colocação importante que eu gostaria de estar trazendo para vocês é a presença de pessoas que estão conosco no dia a dia e que não são militantes da educação e que, no entanto, fazem da sua vida o teatro e o amor pelas crianças que a gente tem. Quero dar um abraço aqui no meu marido presente aqui comigo, representando meus meninos. Zé Roberto, a gente há 50 anos quase convive, né? É muito tempo. Nós temos 3 filhos, Rafael, Ana Paula, o Leonardo, que nos deram 3 netos por enquanto e que são a razão da nossa vida também. Muitas vezes a gente chega aqui meio que correndo porque ficou lá. A mãe está trabalhando, você tem que segurar com as crianças, porque são muito pequenas. Tem um de 10, 11, um de 3 e uma de 6. E eles ficam muito tempo comigo em casa. Brigam comigo o tempo inteiro. Eu falo que quem levou o Mouzinho com 2.700 alunos na época que eu fui para o Mouzinho, hoje, às vezes, eu não dou conta de cuidar de 3 lá em casa. Então, a gente sabe como é que é a luta do professor no dia a dia. Então, essa é uma das colocações que eu quero fazer. Eu sou natural de uma cidade próxima aqui, cidade de Cajuru. Nasci em Cajuru, estudei em escola pública a vida inteira. Me formei na ala do magistério, porque a gente não tinha recurso para outras coisas. Eu gostava muito também de trabalhar com as crianças. Então, eu fiquei em Cajuru até 17 para 18 anos. Foi a primeira viagem que eu fiz na minha vida, foi sair de Cajuru para dar aula em São Paulo. Aí vocês imaginam o que é uma adolescente, na época, com 17, 18 anos, sair de trem da Mogiana aqui e bater lá em São Paulo sem nunca ter ido naquela cidade. Morei lá um bocado de tempo, prestei concurso, fui professora do ensino fundamental nas periferias, porque eu sempre gostei muito de trabalhar com aluno de periferia. Então, os meninos que moram mais distantes e que têm realmente a necessidade de ter alguém que os ampare, que possa ouvi-los, era com esses que eu gostava de trabalhar. Aqui em Ribeirão também eu agi dessa maneira. Além do Mouzinho, que era centralizado aqui, todas as escolas que eu trabalhei aqui no município eram escolas distantes. Trabalhei no Salgado Filho, trabalhei lá no Ribeirão Verde, trabalhei naquelas chácaras que tem do Recreio Internacional. Então, são escolas que realmente tinham crianças e precisam da presença do professor. E durante esse período, eu fui professora estadual efetiva, concursada, por longos anos. Depois, prestei concurso para a direção. Meu pai até brincava muito comigo. Meu pai falava assim, o dia que você puder voltar aqui para Cajuru, para a nossa cidade, o dia que você tiver que escolher um lugar para trabalhar, você escolhe aqui. Aí eu prestei o concurso para diretor de escola, e tinha uma vaga perto de Cajuru. Tinha vaga aqui em Ribeirão, tinha em outros lugares, mas eu não tive coragem de deixar a vaga perto do meu pai, que ele, na realidade, ele era construtor, trabalhava era pedreiro, na realidade, e trabalhava na construção de muitas escolas. Ele construiu aquela escola que estava vaga. Eu falei, eu não tenho outra saída, eu vou para lá. Aí eu escolhi aquela escola. Para ele foi a maior satisfação eu ter ido como professor, diretor efetivo na escola que ele tinha construído. Falava onde foi, todo mundo. Delta? Santa Cruz? Santa Cruz da Esperança. Entre Cajuru e
Serra Azul, ali tem uma cidadezinha pequenininha ali no meio. Então eu fui diretora lá um período. Depois acabei voltando para cá, porque as crianças estavam estudando aqui, o Zé Roberto estava com eles aqui, e eu acabei passando pela direção do Alcides Correia, do Círculo Operário, de outras escolas. Até agora há pouco alguém fez uma colocação aqui, e eu me lembrei que nessa semana nas redes sociais, uma ex-aluna fez um comentário sobre o Mouzinho. Aqui estão as professoras que foram do Mouzinho, foram nossas diretoras e tudo. E a moça, hoje professora, colocou que tinha muita saudade do grupo que trabalhou com o Mouzinho. Mouzinho, uma escola muito grande naquela época. Hoje diminuiu muito, eu acho, mas na época era uma escola com muitos alunos, tinha ensino médio, ensino fundamental, tinha alfabetização de adultos, já teve pré-escola, né? E a moça colocou, falando de todo mundo, e falou... Naquele período foi para nós uma diretora que o povo achava que ela era um sargento lá dentro da escola, porque estava presente em todos os locais. Mas, no fundo, se precisasse falar com ela, sabia que ia encontrar alguém de muita amizade, que podia realmente fazer algumas colocações importantes. Então, você sente isso na presença dos alunos. Hoje eu vejo alunos, encontro alunos. Inclusive, um aluno fez um convite recente para participar de uma reunião de alunos que foram do Círculo Operário, onde eu fui professora de matemática. E ele me convidou para participar lá do grupo e falou, olha, professora, na época você brigou muito comigo por conta de exercício de matemática. E, graças a Deus, na época eu fui professora de matemática lá no antigo Círculo Operário. Esse menino faz a colocação, hoje eu sou avô. Eu falei, meu Deus, mas eu envelheci, puxa vida, meus alunos já são avós, Márcio, avós. E aí esse menino coloca lá, nós precisamos nos encontrar. E marcou para o grupo quem é que gostaria de estar participando. Gente, em questão de um dia, juntou mais de 100 entre alunos e professores para participar de um encontro. Vamos fazer esse encontro no dia 14 de novembro, que está aí também. Por sinal, é data do meu aniversário. Vou ficar mais velha justamente nesse dia. Nem falei para ele, mas vai ser um dia assim, muito importante para a gente encontrar professores que passaram por lá, que estiveram conosco e que os alunos hoje, todos formados, todo mundo por aí, trabalhando, cada um cuidando da sua vida. Então, isso é muito importante, né? Então, a minha trajetória, a vida toda, foi na educação. Teve um período que eu já tinha passado, eu passei pelo Estado, 25 anos, saí do Estado, naquela época eu estava assim, já cansado de trabalhar com esse trabalho todo de aluno, falei, olha, se falar que tem uma escola naquele quarteirão ali, eu vou dar a volta pelo outro lado, porque senão é capaz de eu entrar lá, viu, gente? Não deu outra. 30 dias depois que eu aposentei do Estado, eu fui convidada para fazer uma parte na direção lá da escola industrial. Falei, ah, eu não estava querendo ir, mas fui. Fui. E em 30 dias a diretora não saiu, me largou na direção lá. Eu acabei indo para a direção do industrial. Fiquei lá no industrial mais de um ano. Aquilo para mim é uma maravilha, porque eu sou... assim, uma apaixonada pelo ensino profissional. Eu acho que é muito importante. Aqui em Ribeirão nós tínhamos a escola lá perto da Coca-Cola, que funcionava como escola profissional, tinha uma parceria com o Senai e tinha ido muito bem aquela escola. Então, a escola profissional me atraía muito. Mas eu, no meio do trabalho da escola profissional, o Palocci vai para a prefeitura e me chama para dirigir o Mouzinho. Eu falei, gente, eu não posso deixar a escola profissional. Eu acabei de aposentar, vou ficar aqui mais um período pequeno, vou sair e vou cuidar da vida. Já chego, eu fiquei 25 anos trabalhando, na época a lei era essa, eu trabalhava 25 anos no Estado, então eu cumpria com a minha parte. Ah, não deu outra. Foram lá com uma...
tiraram a molecada do mozinho, foram tudo pro meio da rua, lá na porta do industrial, me levaram lá para baixo. Cheguei lá, o Palocci já tinha feito a nomeação, estava no Diário Oficial. Aí, vou eu trabalhar no mozinho. Fui para a direção do mozinho e está aqui o pessoal do mozinho, que trabalhou com a gente lá. E foram, assim, pessoas que fizeram um trabalho excelente. Saí do industrial, fui dirigir o mozinho. 2.700 alunos, 180 professores, uma quantidade imensa de funcionários para cuidar daquele povo todo. Fiquei lá um ano e meio naquele mozinho. Adoro aquela escola. Eu falo que quem bebeu a água do mozinho volta sempre, né? Resultado, depois de um ano e meio, houve um problema lá na Secretaria da Educação, me mandaram para a Secretaria da Educação. Fui para lá para trabalhar, na época, como diretora do Departamento de Educação. Aí, gente, foi mais quase 30 anos de escola depois disso. Eu continuei lá e fiquei na escola, prestei concurso, fui concursada da prefeitura por mais 23 anos, mais os 3 ou 4 que eu tinha trabalhado, acabei saindo da prefeitura com 27 anos de serviço, depois de prestar 25 anos para o Estado. Então, é muito tempo ligado às questões da educação. Mas, nesse período da Secretaria da Educação, que me deixa bastante assim, agradecido com tudo que aconteceu ali, é o quanto a gente aprendeu lidando com uma secretaria na proporção da nossa. Nós entramos na secretaria, nós tínhamos na época 26 mil alunos, desde a pré-escola até no ensino médio. Nós deixamos a secretaria, depois de alguns anos, com 42 mil alunos. Só parece, com 12.500 crianças fazendo música. Pois é. O Márcio coordenava o grupo da educação infantil, né, Márcio? Que trabalhava com música. Os projetos que foram feitos ali, que foram trabalhados na secretaria, marcaram história. E não é uma questão que nós tenhamos levado para a secretaria. Foi um trabalho feito com quem estava lá, com quem participou. Porque nós trabalhávamos juntos, mas em parceria, todos nós dávamos um pouco da nossa contribuição e todos gostavam de estar presentes ali. Então, nós tínhamos grupos de professores. Eu trabalhei com uma equipe fantástica na secretaria, fantástica, que pôde coordenar todo o trabalho que havia ali. E esse grupo foi ajudando a construir o trabalho educacional. Porque quando a gente chegou na secretaria, até a documentação do professor que tinha sede lá, jogaram pó de café em cima antes de entregar a secretaria para nós. Então, passaram o café na água ali, ferveram, ficou o café bem forte, despejaram em cima dos documentos das pessoas. Quando a gente começou, a nossa administração petista começou a trabalhar lá, não tinha um documento inteiro. Todos estavam avariados. Isso é o fim da picada com documento de pessoas. Nós tivemos um trabalho tremendo para pôr tudo isso em ordem sem prejudicar ninguém. Porque o trabalho da secretaria foi um trabalho para não prejudicar nenhuma pessoa. Se pudesse ajudar, nós estávamos dispostos, mas prejudicar, jamais. Então, fizemos toda a reconstituição do material que trazia a vida dos profissionais. Fizemos um trabalho de construção de escola. Então, a nossa escola era uma escola em parceria. Era uma escola com administração, mas que tinha todo um pessoal que trabalhava em conjunto. E o que mais fez com que a secretaria tivesse projetos que até hoje funcionam mudando nome. Como eu vi essa semana, alguém fazendo um comentário numa das emissoras de rádio aí, que estava com um projeto de leitura maravilhoso e que estava iniciando o trabalho na rede municipal. E eu pensei comigo, é exatamente o trabalho do Galeno.
exatamente o trabalho que o Galeno fez com a cultura. Então, uma das grandes coisas que nós que fez com que a secretaria naquela época pudesse dar o passo que deu foi a turma que trabalhou com a gente, os professores, coordenadores, todo o pessoal, e a união que nós fizemos com a cultura e com o esporte. Nós fizemos um trabalho em conjunto. Até o pessoal brincava muito comigo, falou assim, a secretaria é a prima rica da história, né? Porque nós temos na secretaria o nosso valor em dinheiro era padronizado por lei. A obrigação do gasto com a educação era obrigatório, como é até hoje, mas o pessoal muitas vezes não gasta, né? Então, naquele período, a nossa parceria com a cultura e com o esporte, né, o Ribeirão Criança fazia parte da cultura também na época, né? Com o nosso amigo Cachaça aqui com a questão do cinema. Então, nós tivemos parcerias várias. Fizemos parceria com a Universidade de São Paulo, que tinha a gente lá, tinha a coordenadora pedagógica do professora Noeli, que levava os estudantes para trabalhar conosco, e ela era uma pessoa funcionária da casa. Então, ela fazia a intermediação da universidade com a secretaria. Então, era um trabalho assim que foi fantástico. Na cultura, nós sabíamos, a cultura tinha 0,8% do orçamento. Isso realmente não dá para fazer nada. Então, os programas que desenvolvia na cultura tinha a marca da educação. Então, aquilo que precisava entrar com recurso, nós entrávamos com o recurso da educação e fazíamos os projetos todos. Nós tínhamos projeto no Pedro II, que todas as companhias que apresentaram no Pedro II, os professores tinham, em cada apresentação, a gente mandava um grupo de professores para assistir as peças que lá estavam. E quando eram peças infantis, levávamos às escolas. Cada escola, as escolas infantis, a gente pedia que fizesse uma sessão só para aquelas crianças. Então, eles tinham direito a teatro, direito à música, fazia parceria com as escolas de capoeira. Tivemos o Canarinho, que ensinou xadrez para os nossos alunos. O xadrez é fantástico, gente. Ele ensina estratégia, disciplina, faz a criança pensar. Então, os professores decidiram, em parceria lá nas escolas, que se a gente fizesse o xadrez do primeiro até o quinto ano, essas crianças ensinariam os que estivessem em casa. Então, foi isso que a gente fez. O Canarinho coordenava o projeto em xadrez e nós tínhamos esse trabalho de falar com os alunos maiores, que não sabiam ainda, para que os pequenos ensinassem. Há poucos dias eu vi uma escola estadual implantando um projeto de xadrez e dizendo que aquilo era uma novidade em Ribeirão Preto. Até eu brinquei muito com a moça pela própria rede social. Eu fico muito feliz de saber que você está trazendo um projeto desse, que a rede municipal já teve em todas as escolas. Infelizmente, passou alguém depois de nós lá e acabou com o projeto. Mas tinha. Tínhamos um projeto chamado Mão na Massa, que era uma parceria com a Universidade da USP de São Carlos. Era maravilhoso o projeto. As crianças todas trabalhavam nas suas escolas com as experiências para que pudesse aprender concretamente aquilo que muitas vezes não tinha laboratório para usar. E era uma parceria. Esses meninos, nós chegamos a mandar dois professores para a Europa para poder participar de formação, para poder trazer o projeto junto com os professores da Faculdade de São Carlos para as nossas escolas. Então, por aí vai. Se for falar de projeto, nós vamos ficar aqui a noite inteira. Porque formação de professores, congressos na cidade. Nós trouxemos em Ribeirão Preto, as meninas sabem, Antônio Nóvoa, educador que até hoje está na linha de frente na área da educação. Pablo Gentili,
que veio da Argentina. Então nós tínhamos pessoas do Chile que vieram aqui trabalhar a questão educacional na formação de professores. E nós não fazíamos isso só para os nossos, fechando o ambiente. Nós convidávamos as cidades aqui da região, chegamos a ter congressos aqui com mais de 1.000 pessoas, 1.200, participando das palestras que vieram para poder trabalhar a questão da educação num sentido mais amplo. Tinha uma conferência de educação municipal, não tinha? Tinha. Foi lá no Lona Branca, né? Tinha. Nós tínhamos conferências anuais, tínhamos os congressos internacionais. Olha aí, nunca mais ouvi falar de um congresso internacional de educação aqui em Ribeirão. Eu não sei se está tendo, mas eu não cheguei a tomar conhecimento de outros. E a Noeli foi buscar o Nova lá em Curitiba. Ele tinha 5 apresentações no Brasil. Pois ela foi lá e conversou com o homem até o homem vir para Ribeirão Preto. O Paulo Freire, nosso grande Paulo Freire, que é naquilo que ele colocava que nós baseamos o nosso trabalho, que é a formação do cidadão. Então tem que ter a formação de português, de matemática, de outras coisas, mas acima de tudo a formação do cidadão. E isso era para nós um ponto essencial em todos os projetos pedagógicos que a secretaria desenvolvia. Então é com base nesses trabalhos que a gente tem essa trajetória de vida. Eu gostaria muito que a cidade pudesse continuar com o trabalho nessa linha. Mas eu vejo grandes dificuldades, eu vejo a luta dos professores, eu vejo o Sardinha aí numa luta interminável para poder conseguir o Zé. Quantas vezes o Zé sai daqui e vai para São Paulo para brigar por uma educação de qualidade? E muitas vezes a gente podia fazer muita coisa aqui e acaba não podendo fazer porque não acha o espaço necessário. Muitos professores que passaram com a gente lá, a Adriana, que foi nossa diretora aqui, na Vila Virgínia, né? E que foi do Neuza Michelucci, e outros que estão por aí, muitos que foram nossos diretores e que seguiram a mesma linha, acabaram sendo até perseguidos pela mesma situação, né? Por conta de ter feito o trabalho que foi feito. E uma coisa que eu gostaria de contar para vocês, que eu não sei se ainda permanece, mas na época que a gente teve lá, nós fizemos uma campanha de alfabetização de adultos e só não foi alfabetizado quem não quis, porque nós íamos de casa em casa e batia na porta e perguntava para as pessoas: se vocês quiserem participar da aula de alfabetização, ela está próxima de vocês. Está aqui pertinho. É só se inscrever e ir para lá. Nós chegamos a ter 97,5% da cidade alfabetizada, ou dentro da escola, de alguma maneira, para poder assistir às aulas. Com turmas e mais turmas. Nós chegamos a ter 5 mil alunos nas classes de alfabetização. Hoje, isso reduziu para 10, 12 salas de aula. Mas, na época, eu, como secretária, ia de porta em porta com as meninas, batendo na porta para saber se as pessoas tinham interesse que abrisse sala próximo de onde elas estavam. Então, o projeto que foi feito, trabalhando a alfabetização de adultos, dentro daquele trabalho feito por Paulo Freire, foi muito grande e alfabetizou muita gente. Depois que eu saí de lá, eu fui trabalhar numa escola aqui no Parque dos Servidores. Eu tinha aluno com mais de 80 anos assistindo aula. Não perdi um dia de aula. Eu tinha a mãe com 80 e a filha com 65 assistindo aula na mesma turma. Então, isso é, para mim, uma coisa assim que é uma lição de vida. Então, gente, eu acho assim que os trabalhos, os projetos que foram feitos, a valorização que foi feita com o professor, o primeiro estatuto do magistério foi numa administração petista, foi na nossa administração, a primeira remoção informatizada foi na nossa administração petista também. Então, eu acho que
muita coisa ficou daquilo que nós fizemos naquele período. É por isso que hoje a gente encontra pessoas na rua, elas falam, eu te conheço. Mas como você me conhece? De onde? Eu te conheço, você trabalhou na educação, mas não lembro onde, mas você trabalhou lá, porque eu me lembro de você da área da educação. Então ficou, marcou na cidade muito daquele trabalho que foi feito. Hoje a gente vê uma situação muito difícil na questão educacional, e eu fico muito preocupado, acho que nós vamos tocar esse debate aqui ainda, vamos falar sobre isso, que é a questão do aluno na sua própria residência. Eu vejo que pai e mãe, tem gente que tem condição, nós como professores sabemos que não é fácil, porque é muito raro você ter pai e mãe que fica o dia inteiro à disposição da criança lá para poder trabalhar a questão educacional. Mas o que eu acho mais complicado é que o aluno que está sendo alfabetizado, que está sendo educado em casa, pela pai e pela mãe aí, ele não tem a convivência com as pessoas. E a questão da convivência é importantíssima. A gente tem que aprender a conviver com as pessoas. Porque senão, nunca nós vamos sair daquele mundinho pequenininho que a gente tem. Por maior que ele seja, ele não tem o contato com as pessoas. E a ausência do contato com as pessoas é muito difícil. Então, você não tem um cidadão que vá depois, na idade adulta, poder desempenhar realmente uma função de cidadão se ele não tiver contato com as pessoas. Ezra, eu dei aula na educação infantil e muitos pais me perguntavam assim, tem que levar cedo, com 2 anos, a minha filha, meus filhos foram muito cedo. O que eu notava quando eu estive na educação infantil, e eu falava nesse linguajar, quando chegava com 5 anos, já chegava a mané. Aí. Porque tinha criança já com 2 anos, que já tinha batido, apanhado, já sabia gritar, sabia se virar. Aí não, saiu da casa da mamãe e chegava com 4, com 5 na escola, já era mané. É isso aí mesmo. Certo? Então a criança aprende essa convivência e vai tendo esse contato que é muito importante. E dessa questão, a gente partiu aí para a tal da escola sem partido, que foi, nós brigamos para todo lado aí, para que isso não... Isso é uma falácia. Você entende? As pessoas que estão dentro de uma unidade escolar, o próprio que apresentou o projeto tem partido, ou não tem. Como é que ele apresentou um projeto sem partido se ele não tiver partido para ir lá apresentar? Então, já começa o erro, para mim, por aí. Para poder apresentar um projeto desse, ele tem que ter um partido, que senão ele não pode fazer parte da Câmara, do Senado, do seja o que for. Ele tinha partido. Agora, ele não quer que as crianças lá na escola possam discutir, não é discutir questão partidária. Eles estão ali para participar de debates, para ter voz ativa, para poder colocar as ideias que eles têm. É isso que é fundamental, que a criança aprenda dentro de uma unidade escolar. E aí, porque eu acho assim, que até por decorrência dessa conversa que veio com a tal da escola sem partido, já colocaram lá dentro a escola militar. Certo? Você não tem partido, não vai poder fazer opção por nada, e aqui dentro você vai bater continência. E aí vai formar o quê? Não sei qual é o pensamento de cada um aqui, mas vai formar pessoas, cidadãos, como a gente está vendo hoje dirigindo esse país. Que ao invés de respeitar aquilo que é nosso, bate continência para a bandeira americana. Certo? Então, isso, para mim, é muito preocupante. Eu vejo que as crianças hoje, principalmente os que estão mais distantes dos... Aliás, hoje todos quase estão envolvidos. É lógico que tem uma camada da população que muitas vezes não está incluída, mas nós sabemos que a grande mortalidade hoje entre os nossos jovens é entre 15 e 29 anos. E quem são eles? Pessoal da periferia, negros, pobres, esse pessoal é que está sendo morto por quem vai lá para dentro da escola para dirigir essa escola. Eu não consigo entender isso, não consigo. Eu acho que esse povo está indo lá para fazer a listagem dos alunos que estão lá dentro.
certo? Porque nas escolas militares que eles têm por aí, em grandes centros, eles põem o grupo deles para passar sem vestibular. Lá para eles, para quem é do ramo lá, não tem que prestar vestibular. Eles vão dar a aula lá do jeito que eles querem e tocam o barco como eles acham melhor. Agora, nas nossas escolas, que são escolas que estão no estado que estão, não é por culpa dos alunos. Essa violência que a gente vê dentro das escolas, ela acontece por conta da situação de vida que essas crianças sofrem lá fora. Não tem moradia, não tem serviço, emprego, não tem o que comer. Aí chega dentro da escola e vai ser uma maravilha. Vão enfrentar a escola numa boa e tocar a vida como se nada acontecesse lá fora. Isso não é real. Isso não é real. Nós sabemos que a violência dentro da escola tem causa, mas ninguém quer estudar a causa dessa violência. Por que que o governo não vem colocar aqui que precisa, para poder evitar a violência, uma escola de qualidade, que tenha um laboratório permanente com boas condições, que tenha formação para os nossos professores constante, porque o mundo hoje é um mundo em mudança. Então, essas coisas todas, que são muito importantes, não vão lá propor na escola. Vão propor para botar militar lá dentro, para impor regra, disciplina e um monte de coisa, que vai fazer com que as crianças saiam lá fora e ajam de forma diferente. As crianças... Perguntaram lá fora, para a comunidade, eu queria saber qual é o projeto que a tal escola sem partido está apresentando. Porque... para poder fazer um trabalho desse tipo, tem que apresentar um projeto e tem que submeter a apreciação da comunidade. É uma mudança radical. Qual comunidade? Não é chegar lá e mandar votar. Fala na segunda, manda votar na terça. Não dá tempo nem da comunidade pensar o que está fazendo. E muitas mães, muitos pais, aceitam uma situação dessa porque não tem com quem deixar suas crianças. Não tem creche para colocar os meninos lá dentro. Ao invés de colocar 3 escolas militares, por que que não abriu as creches? As creches que foram prometidas em campanha, que não foi feito. Certo? Se a mãe tiver onde deixar a criança, ela não precisa de escola militar. Então é isso que a gente precisa pensar muito, porque de 3 vai acabar aumentando esse negócio aí e vai fazer a nossa juventude ficar uma juventude totalmente alienada. Porque esse povo é contra a educação superior, não quer aluno filho de classe média, classe pobre, porque classe média também está no meio dessa conversa. Eles não querem esses meninos nas grandes universidades. Por quê? Porque é uma reserva de domínio para filho de quem pode. Essa é a realidade. É isso que eles estão pensando em colocar. E para os demais, põe um militar que nunca foi dentro da escola, que nunca deu aula para ninguém, e manda ele tomar conta lá. Ele vai acabar com o projeto que os professores têm, com a carreira de professor, e vão tirar dinheiro da educação para pagar esse povo que é da reserva militar, que vai para dentro da escola fazer o quê? Então, a nossa preocupação é muito grande em relação a isso. Se a comunidade não for alertada para esse tipo de coisa, ela vai acabar aderindo a isso. Mas porque tem necessidade de ter onde deixar as crianças. É aquela história, mal sabe que vai deixar na mão de quem vai acabar com eles, né? Então, essa é a minha preocupação. Obrigado pela atenção, pelo partido, pela direção do partido em estar fazendo essa homenagem, pelo esforço que vem desempenhando em estar trazendo todos os trabalhos que vocês têm trazido para cá, que são muito bons e a gente sabe que são valorizados. Certo? Obrigado por tudo. E a gente continua na luta. Obrigado. Acabou não, depois a gente vai discutir mais. Eu queria aproveitar só o momento de hoje, fazer uma justiça. E eu gostaria de pedir uma salva de palmas a vocês para a pessoa que realmente é responsável por isso estar em pé hoje. Zé Alfredo Carvalho. É por causa do Zé que a gente tem o centro cultural, que a gente tem os setoriais funcionando.
E eu gostaria de convidar o Zé, que agora ele não sabia disso. Não é puxa-saquismo, não é companheirismo mesmo. Tá? Eu gostaria de convidar o Zé agora para dar um presente para a Elza. A Elza Rossi, quando ficou sabendo que seria homenageada, e por quem ela seria homenageada, ela falou assim: Zé, mas eu quero fazer uma homenagem. E eu preciso fazer uma homenagem e vai ser nesse dia. Então, tem preparado uma surpresa, né? Quem acompanhou a programação que a gente colocou no Facebook do lado, tem um evento surpresa. Está sabendo disso o Lampião, que eu gostaria de chamar aqui para ficar do meu lado, o Cachaça, o Rock, o Zé Wilson, o Tremura está sabendo também, mas ele precisou ir na rodoviária. Eu gostaria de chamar a Aninha e a Michele para passar as mãos da Elza Rossi esse presente que ela vai fazer agora, uma homenagem. Nós queremos, nesse momento, fazer uma homenagem ao Márcio e à Ana, que são os trabalhadores incansáveis de tudo isso, viu? Vocês continuem sempre nessa. Foi uma honra poder estar junto com vocês. Isso nós vamos guardar para sempre, Márcio. Vocês e o meu troféu. Obrigada. Obrigada. Maravilha, viu? Obrigada. O Lampião, que é o seu amigo inseparável, irmão, vai fazer aqui as honras do microfone. Um padre não vale, né? Vale, vale. Vale. Não, para mim é uma honra estar aqui no Partido dos Trabalhadores, numa homenagem para a Elza, que é uma educadora, no dia do professor, né? Que é uma coisa maravilhosa. E mais ainda essa homenagem, justa homenagem, que nesse momento em que todos os movimentos de esquerda estão sufocados, né? Manter esse trabalho, manter de pé. E fazer como o Feres falou, né? A gente está tanto no mundo virtual e cada um cuidando da sua vida, que se a gente não voltar a se reunir para conversar, para olhar um no olho, né? E tentar montar um projeto de país melhor, a gente não vai para lugar nenhum. É muito confortável ficar em casa, né? Ficar lá postando suas coisas, mas sentar e conversar e discutir, tentar elaborar um projeto comum, né? Eu acho que esse é o grande desafio. E a sociedade brasileira já deu provas de que consegue isso, né? A gente conseguiu, na ditadura militar, sair dela e construir esse projeto. Eu acho que é isso que é o grande desafio hoje da sociedade, é a gente voltar a conseguir dialogar, né? Principalmente as pessoas que têm diferenças. É muito fácil a gente falar com quem é igual, mas é importante. A gente é diferente, a gente briga, mas a gente mantém uma elegância, e o que eu falo é a elegância de ter capacidade de ouvir, né? Que é muito difícil. E aí todos nós temos que exercitar isso, e mais ainda o Partido dos Trabalhadores, que é a maior liderança de esquerda desse país, né? E esse partido tem essa missão. Acho que a gente tem que convidar essas pessoas para estar aqui, para a gente ver se constrói um projeto de cidade, em primeiro lugar, né? Para a gente depois construir um projeto de país. Então, acho que fazer o trabalho que o Zé Alfredo está fazendo aqui, o Márcio, a Ana, né? Tentando manter aqui o Partido dos Trabalhadores. Eu já vim em outras homenagens, teve a homenagem ao Cachaça aqui, né, que eu estive aqui presente. Hoje é da Elza e do Márcio e da Ana. Eu acho que isso contribui muito, abrir as portas para que a gente possa, de fato, estar junto de novo e construir uma cidade melhor e um país melhor. Obrigado. Oh, gente, está parecendo até jogo de comadre, né? Mas eu não sabia de nada. Fico muito feliz. Mesmo. Fico muito feliz. Eu acho que tinha muita gente ainda na minha frente, mas fico muito agradecido. Que a Elza realmente merece. Foi a segunda a receber. O primeiro foi meu querido Cachaça também. Ele brinca assim, porque nós fundamos, nós, eu, a Ana, o Cachaça e o Odônio, fundamos o Bloco Berro.
E nós decidimos que no Bloco Berro só homenagearíamos pessoas vivas, né? Então o primeiro homenageado foi o próprio Bloco Berro, o segundo coincidiu com o aniversário de 50 anos do Sócrates, aí foi o Sócrates, que é um dos fundadores também, e aí foi na sequência, foi o Sérgio Ferreira, que é sogro do Odônio, sogro do... Serginho, homenagear Serginho, quem ia homenagear? Exatamente. E aí, deixa eu contar uma para vocês. Em 2005, eu tive um tumor na hipófise. E eu tive que fazer uma cirurgia na cabeça. Eles acharam que eu ia morrer, me passaram na frente e eu fui homenageado pelo Berro. Mas eu não morri. Bem, eu fico muito feliz mesmo, porque, como o Márcio falou, quando eu conheci, quando eu voltei para o PT, na verdade, né? E... cheguei aqui, o Zé Alfredo falava assim, tem um porão lá embaixo, é maravilhoso, vai ter um centro cultural lá. Eu vi isso aqui, gente, isso aqui era um lixo. Eu falava, esse cara é louco, me leva embora daqui. Isso foi, a gente, cada vez que vinha estava mais bonito, cada vez que vinha tinha uma coisa diferente, teve a galeria que o Zé foi colocando, toda vez que a gente vem aqui tem uma novidade. Então, e estar vivo também, né? Eu acho que ter vocês aqui hoje é muito importante. É, a gente precisa de mais jovens, mas a gente vai fazer alguma coisa para trazer mais, né? Essa galerinha. Mas é bom saber também que muita gente voltou. Isso aí é um trabalho coletivo, a gente tem que agradecer bastante ao Zé, mas agradecer bastante vocês que estão aqui, né? Confiando sempre, e a gente tem muita luta pela frente e Lula livre! Cachacinho, por favor. Não, é... A Elza estava falando, e eu me lembro o seguinte, a Elza é muito importante na história do Cauim, que o projeto que o Cauim mantém até hoje é a Escola Vai ao Cinema. E essa maluca, ela descobriu um jeito, que a gente, e ela foi homenageada um dia quando já era um outro secretário. E ela chegou lá, nós fizemos uma homenagem para ela, ficou todo mundo... Porque é o seguinte, tinha a ideia minha do Lampião era fazer o seguinte, ter que levar a escola, mas para levar a escola a gente tinha que levar primeiro os professores. E, pô, como é que você vai trazer o professor num sábado, né? Pra você tirar o cara lá de casa, levar o cara no cinema para ter uma aula, a Elza resolveu simplesmente, com a maneira mais. Uma coisa mais simples do mundo, né? O Partido Trabalhador, assim, ele vai lá fazer o quê, Cachaça? Ver filme? Não, ele vai trabalhar. Vamos pagar, hora aula. O pessoal ia feliz pra caramba. Aí, por exemplo, a gente tinha vaga para 300, tinha 1000 professores se inscrevendo. Entendeu? E isso, nunca mais voltou isso. Você fala no secretário, fala, vamos pagar para o professor ir lá, mas pô, pagar para ele ver filme? Aí eu falo da querida, linda, maravilhosa. Valeu, Cachaça. Eu queria passar a palavra agora para o queridíssimo Zé Wilson. Não. Eu não quero aqui tomar o tempo mais de vocês, que já são 9 horas, e o Rock tem uma partida de futebol agora às 9, eu não sei como é que ele vai fazer. Mas é o seguinte, eu tenho aqui agradecer aqui essa homenagem à minha conterrânea. Você sabe que nós dois somos cajuruenses de 4 costados, Boca da Mata, né? Conheço toda a família da Elza. E de lá viemos para Ribeirão Preto e aqui nós fizemos nossa carreira na educação. E estamos aqui hoje, sãos e vivos. Passando dos 70, mas estamos aí inteiros para continuar a vida aí, se Deus quiser. E estamos aqui ajudando, contribuindo de uma forma assim, bastante democrática e tal, para manter essa sede aqui em pé. E estamos juntos aí, esperamos mais ainda, que estaremos mais juntos ainda, porque sem a colaboração de todos, sem o quinhão de cada um, nós não conseguimos manter esse partido de pé e essa sede de pé também. Se Deus quiser, vamos manter. Obrigado, Zé Wilson. Acho que pouca gente aqui não conhece, mas Jorge Roque é o novo presidente do Partido dos Trabalhadores, que foi eleito por unanimidade, chapa única. A partir de janeiro ele assume e nós temos um futuro alvissareiro, com certeza. É só bem guarda, né? Bom, boa noite a todos. Parabenizar aí pelo evento, parabenizar a Elza, que sempre teve... Conheci durante o Cinema e Revolução, projeto que nós tivemos, né? Marcinho, Zé Alfredo, a Ana. Parabenizar também o Marcinho, a Ana,
tem dado vida para o partido, viu? Você sabe que artisticamente eu gosto muito de vocês, mas politicamente cada vez mais. Tem feito muita coisa importante para nós e muita coisa que tem unido através desse instrumento importantíssimo que é a arte, né? Zé Alfredo, incansável, né, aqui na construção de longo prazo do partido, tem feito muita coisa importante. E eu acho que isso que o Odônio falou é central. É importante o Partido dos Trabalhadores dialogar com as forças que estão vivas aí da sociedade, elas estão enfraquecidas, mas estão vivas, e que nós, até certo ponto, perdemos contato. É assim que nós vamos voltar a ter protagonismo na sociedade, é criando pontes, não é nos isolando. Precisamos unir as forças que querem um Brasil forte, um Brasil soberano, estão aí na sociedade. Elas sofreram um duro golpe, mas elas vão voltar com mais força ainda. E o Partido dos Trabalhadores tem que ter protagonismo nisso. E por isso, saldo, viu, a sua fala, Odônio, e a sua presença, a sua, do Cachaça, é muito importante vocês estarem aqui, né? Unir todos os setores progressistas, nós precisamos para derrotar isso que está posto. E nós vamos conseguir. Já passamos por momentos difíceis na sociedade brasileira. O povo brasileiro é um povo de luta que vai saber superar esse momento que está colocado. Tem que encerrar, ser breve também. E é isso aí. Saudar a todos, saudar o Antônio Alberto que está aqui, todo mundo, todos que compareceram. É muito importante a presença de todo mundo. Tá bom? Valeu, Marcinho. Obrigado, Jó. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.